till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Fala, moçada. Começando mais um vídeo aí. O carro tá na gasolina, difusor ligado. 116 cavalos. Vou dar uma pisadinha, uma baixadinha aqui pra ver se... pra ver a velocidade que ele dá, porque eu já pisei nessa baixada aqui no álcool. Só que o carro tava mais carregado do que tá agora, entendeu? Mas vamos ver o que consegue pegar aqui. E aqui tem essa baixada e tem mais umas ainda. Aí nós vendo o que o carro vai dar aqui, né? Tá boa. Aqui é um planão e a reta. Aqui tem mais uma baixadinha. Aí eu vou tirar o pé porque tem um trevo ali na frente. Aí nós já continuamos ali em outra. Mais pra frente ali, beleza? Aí, moçada, ó, aqui é um planão, vai começar uma subidinha, aí vai ter uma baixadinha boa até aqui. Aí vamos ver se ele desenvolve de novo. É que tinha um trevo aqui atrás, a gente acabou de passar o trevo e já tocou o bonde. Aqui era uma subidinha e aqui começa uma descidinha também, ó. Como vocês podem estar vendo aí. Caminhão lá embaixo, uma saveirinha entrando, eu espero que não estrovem. Eu acho que não vai, porque senão, se tivesse carro vindo, já era para ter aparecido já. Aí, ó, Jetão, se a descida for boa, desenvolve bem, galera. Vocês viram? Pegou cesta de no pé no fundo. Em 215, eu acho, 218, se eu não me engano. Ó, vou ter que tirar o pé aqui, ó, por causa daquele caminhão ali. Bem que tirei o pé, hein, galera. O cara tem que ser consciente, hein. Se o cara teima em tentar podar esse caminhão na mesma velocidade, ia dar uma pequena merda. Vocês não acham? Ia receber só a notícia. Sangue de Jesus tem poder. Ainda bem que eu sou um pouco inconsciente. Galera, tipo, que nem eu falo pra vocês, direto eu tô falando aí, entendeu? Se tivesse um Corolla correndo com nós, um Fiesta, um Fusion, qualquer carro que fosse, numa descidinha daquela ali, vocês acham que acompanharia? Entendeu? Ele ia ficar limitando lá pra cima, lá, entendeu? Enquanto eu desenvolvi um pouquinho mais, ele ia ficar limitando, no caso, né? É o meu pensamento, como dono de Jetta. Daí, mas cada um tem as suas próprias conclusões, tal, né? Mas esse é meu pensamento. Aqui é uma subida pesada, ó. Ainda o difusor tá ligado, a gente já fez o teste. O difusor dá uma roubadinha, porque perde um pouco de compressão do motor, né? Eu acho. O difusor não dá tanta potência. O carro tá na gasolina. Tá bom, eu acho que tá bom. Se tivesse no álcool, rapaz, vai ter uns quebra-mola, daí já nós volta, galera. Aí, moçada, voltemos. Aqui tem mais uma baixadinha e tal. Aí vai dar pra tirar mais umas
baixada pesada também. E depois tem mais uma baixada. Aí quem sabe, se a gente não conseguir ninguém estrovar, a gente consegue fazer um top speed aí. Já estão na gasolina e eu tô com mercadoria, mas não tô com tanta. Tô com pouco, um pouquinho, sabe? Aí já deu 200. Não tô com tanta mercadoria. Ixi. Vou tirar um pouco o pé aqui, galera, por causa daquele caminhão ali, ó. Que viu, tá? Aí então, se vocês tiverem que falar alguma coisa, não é eu. Aí vocês vão ver no vídeo aí, vocês falam se não é o que nós fala que é, que parece. Ela já viu, tá vendo? Galera, vê se aquela árvore lá não parece uma rola. Eu não sei se vocês falam assim aí, aquela árvore lá, ó, do lado do caminhão lá, vocês estão vendo? Ó, ela parece uma rola e o macaco é pro lado de lá, ó. Ó, a árvore. Não, o macaco é do lado dela. É ali do lado dela, vida. Ali, ó. Essa aqui, ó. Essa árvore aqui parece um macaco. É ela. É ela, ó. Olha, não vê se não parece um macaco essa árvore aí, ó. Com a mão no chão. E a outra parece uma rola. Ah, perdi a baixada dele. Mas foi importante. Foi por uma boa causa. Ai, ai. Aqui é uma descida boa. Até bom porque eu não pisei. Porque aqui é uma descida boa, mas tem uma curva bem nela aqui, ó. E ela não tem ângulo de fazer ela correndo, entendeu? Ela é plena. Plana. Plena. Ela é linda e plena. Não tem ângulo de você fazer ela correndo. Ela é muito assim, ó. Aí se acaso você for muito corrente e estiver chovendo, você escapa dela. Puxada aqui. Só que dessa vez eu vou com o ar desligado pra ver. Eu vou colocar no meio do esse vídeo aqui, eu vou colocar no meio do outro, tá? Daí tô com o ar desligado, o difusor continua ligado. Porque, que nem eu já expliquei no outro vídeo lá, meu difusor deu um probleminha. Ele estragou a central, daí eu tô tendo que desligar e ligar direto ele. O direto que eu falo é ali na bateria. Daí é complicado, né? Que nós chega aí com o ar desligado e tal. E aqui é umas baixadinhas boas até. Essa aqui não é a mesma que eu fui aquela hora, tá? Essa aqui já é outra. Confesso que eu fiquei com certo medo carro, hein?
acho que é essa aqui, ó, que a gente fez aquela hora. Aí vamos ver que velocidade que o Jetta chega aqui, com o ar desligado. Na gasolina, só que com o ar desligado. Aqui é reta, aqui tem o terminal. Vai terminar a baixadinha aqui. Pra vir a baixada não é tão boa quanto pra vir de cá. Pode ver que a subida aqui é melhor, ó. Aí com o ar desligado vamos descer aqui. Agora é aquela, a mesma baixada que a gente pegou, 220 agora há pouco aqui. Caidinha na subida aqui. Mas e o
Corolla, será que ele não cai então? Será que ele permanece a 200 ali, baixada, subida, permanece a 200, não abaixa? Porque se for assim, aí ele se sai melhor em cima do Jetta.